Calma. Depois você ataca. Ó, o maluco ronca demais. É muito grande, mano. Ó, fica vendo. Calma aí, não tá não. Na cara não pode. Calma. No tênis, ó. Tá filmando? Tá o dele. No pipi dele. As armas de guerra Ó, contra o balão. tchu. No pipi dele. De boneco. Tá Munição na mão. Tá fudido, No velho. pipi dele. Os três. Fogo. Tá bom. Nossa, mamãe. Tá bom, chega. Não, caralho. Resolveu, parou de roncar. Olha aí. Tinha que ser o Chaves mesmo. Deixa não é isso não. Chega, agora eu vou tirar uma foto da situação. Não, mano.